Alô, boa noite. Aqui Inês Oludê, de Bruxelas, na live Poesia na Janela, em tempos de coronavírus, quarentena, eu tiro de letras. E hoje as letras estão fantásticas porque é Manuel de Barros. Eu já tinha feito um poema dele, né, o Manuel, na primeira live, teve um poema dele, mas eu me prometi que eu ia fazer uma só sobre ele, né? Porque eu amo Manuel de Barros, poeta do Pantaneiro, poeta pantaneiro. É, poeta inútil, poeta que não serve para nada, vagabundo, como ele mesmo dizia. É, para mim, um dos maiores do Brasil contemporâneo. Então, ele é de Cuiabá, né? Nasceu em 1916. E o primeiro livro dele foi em 37, que eram poemas concebidos sem pecados. Vocês vão ver, houve uma evolução enorme assim da poesia dele, né? Sobretudo a partir da guerra, eram poemas bem diferentes dos que ele fazia antes. Cronologicamente, ele. Sim, teve o livro dele, o livro sobre o Nada, né, que foi publicado em 96. Foi aí que ele ficou conhecido. Foi a partir dele, já estava idoso, bem idoso, quando ele ficou conhecido no Brasil. Bom, ele é um pouco assimilado à geração de 45, né, a modernismo, terceira fase ali do modernismo. Mas cronologicamente, porque é da época, mas ele tem um. Ele é a subversão da linguagem mesmo, né? Ele realmente criou uma sintaxe só para ele, construções que não respeitam de jeito nenhum a norma da língua padrão, né? A língua culta, como chamam, né? Sei lá, eu sabia que tinha uma língua culta, mas enfim, chamam de língua culta. Mas ele se lixa para essas coisas, se lixava. Ele criou muitos neologismos, inventou palavra, ele fez o que quis com a língua, né? O divertimento dele era desvirtuar a língua, revolucionar a língua. É, tem quem comparou ele com Guimarães Rosa, que sei lá, mas eu acho bem diferente, não tem nada a ver. É, Drummond declarou que Manuel de Barros era o maior poeta brasileiro vivo. Agora é um dos maiores mortos, coitado. Mas enfim, ele morreu bem velhinho. É, Antônio Wes, que é um filólogo brasileiro, ele escreveu sobre Manuel de Barros, que o poema dele era de uma enorme racionalidade, suas visões oníricas, num primeiro instante, logo se revelam muito reais, sem fugir a um substrato ético muito profundo. Tenho por sua obra a mais alta admiração e amor. Então, vamos começar a ler os poemas. Eu comecei com os poemas de 42, né, porque era a época da guerra e ele falava de paz. Mas antes, uma pequena introdução aqui de uma linguagem atual para comparar com as de 42 e depois voltar a essas linguagens atuais. Os bens do poeta, um fazedor de inutensílios, um travador de amanhecer, uma teologia do traste, uma folha de assobiar, um alicate cremoso, uma escória de brilhantes, um parafuso de veludo e um lado primaveril. Isso ele tinha, né? O lado primaveril, ele tinha um sorriso maravilhoso. Tem o privilégio de não saber quase tudo, e isso explica o resto. Ele diz que 90% do que ele escreveu era mentira, né? Só 10% era verdade. Seus margens.
Seu Zezinho Margens Plácidas, célebre fazedor de discursos patrióticos, agora aposentado, morava em seu sítio denominado a Abóbora Celeste. Numa curva da estrada que procurava a cacimba da saúde, vendia passarinhos e demais produtos do sítio. A gente negociava seu margens, dá duzentão de sabiá, vinham 3 sabiá, 2 de quiçaça e 1 de laranjeira. Então vejam agora os poemas de 42, né, da época da guerra. Eu não vou perturbar a paz. De tarde um homem tem esperança, está sozinho, possui um barco. De tarde um homem sorre. Se eu me sentasse a seu lado, saberia de seus mistérios. Ouviria até sua respiração leve. Se eu me sentasse a seu lado, descobriria o sinistro ou doce alento de vida que move suas pernas e braços. Mas, eu não vou perturbar a paz que ele depôs na praça. Quieto. Os girassóis de Van Gogh. Hoje eu vi soldados cantando por estradas de sangue, frescura de manhãs e em olhos de crianças, mulheres mastigando as esperanças mortas. Hoje eu vi homens ao crepúsculo recebendo o amor no peito. Hoje eu vi homens recebendo a guerra, recebendo o pranto, como balas no peito. E como a dor me abaixasse a cabeça, eu vi os girassóis ardentes de Van Gogh. Todo mundo conhece, né, a obra de Van Gogh, que na época foi, acho que, a das obras mais caras do mundo. Van Gogh, que nunca vendeu um quadro, né? Que vendeu só, deu um para um doidinho da cidade, mas nunca vendeu. Era maldito. Paz. Esta janela aberta, as cadeiras em ordem por volta da mesa, a luz da lâmpada na moringa, duas meninas que conversam longe. Paz. O telefone que descansa, as cortinas azuis que nem balançam. Mas sobre uma cadeira alguém está chorando. Paz. O solitário. Os muros enflorados caminhavam ao lado de um homem solitário, que olhava fixo para certa música estranha que o menino extraía do coração de um sapo. Naquela manhã dominical, eu tinha vontade de sofrer, mas sob as árvores as crianças eram tão comunicativas que me faziam esquecer tudo. Olhando os barcos sobre as ondas, no entanto, o homem passava ladeado de muros, e eu não pude descobrir em seu olhar de morto o mais pequeno sinal de que estivesse esperando alguma dádiva. Seu corpo fazia uma curva diante das flores. Aí ele já começou com sua linguagem bem dele, bem especial. Fragmentos de canções e poemas. Seria homem ou pássaro? Não tinha mãos. Vestígios de sua boca iam para a flor. Havia uns sonhos dependurados como roupa. Uns pobres ornamentos de pano imóveis, gâmbias dispersas, catavento, perto. Havia um barco ou peixe. Não pude precisar. Vi o homem andando para a semente, e a semente no escuro, remando para a raiz. Nossa, que maravilha isso, né? O barco que é de madeira, né? Que vem da árvore. E o homem andando para a semente, e a semente no escuro, remando para a raiz. Belíssimo. O menino e o córrego. Ao Pedro, não sei quem é Pedro. Algum amigo dele ou algum parente. A água é madura com penas de garça, na areia tem raiz de peixes e de árvores. Meu córrego é de sofrer pedras. Meu córrego é de sofrer pedra, mas quem beijar seu corpo é brisas. O córrego tinha um cheiro de estrela nos sarães anoitecidos. O córrego tinha suas frondes distribuídas aos pássaros. O córrego ficava à beira de um menino. No chão da água luava um pássaro por sobre espuma de haver estrelas. A água escorria por entre as pedras, um chão sabendo a aroma de ninhos. Que transparente aos voos está o córrego e usado de murmúrios.
Com a boca recorrendo o chão, o menino despetalava o córrego de manhã todo no seu corpo. A água do lábio revou entre pedras. Árvores com o rosto arreiado de seus frutos ainda cheiravam a verão. Durante borboletas com abril, esse córrego escondeu só pássaros. Caminhada. Eu vim aquela tarde pela terra fria de sapos. O azul das pedras tinha cauda e canto. De um serã espreitava meu rosto um passarinho. Caracóis passeava com rosos casacos ao sol. As mãos cresciam crespas para a água da ilha. Começaram de mim a abrir roseiras bravas. Com as crinas a fugir, rodavam cavalos, investindo os orvalhos ainda em carne. De meu rosto viam ribeiros, limpando da casa do vento os limbos, no ar, minha voz pisava. Sabiá com trevas. Caminho em meu pântano, dou num taquaral de pássaros. Um homem que estudava formigas e tendia para pedras, me disse no último domicílio conhecido: só me preocupo com as coisas inúteis. Sua língua era um depósito de sombras retorcidas, com versos cobertos de era e sarjetas que abriam asas sobre nós. O homem estava parado 1000 anos nesse lugar sem orelhas. Me abandonaram sob as pedras infinitamente nu, e meu canto reboja. Não tem imagens a palavra. Sapo é nuvem neste invento. Minha voz é úmida como restos de comida. A era veste meus princípios e meus óculos. Só sei por emanações, por aderência, por incrustações, que sou de parede, o escaramujo sangra. A uma pedrada de mim é o limbo. Nos monturos do poema, os urubus me farreiam. Estrela é que é meu penacho. Sou fuga para a flauta e pedra doce. A poesia me desbrava, com águas me alinhava. Borboleta morre verde. Em seu olho sujo de pedra, o sapo é muito equilibrado pelas árvores. Dorme perante pólens e floresce nos detritos. Apapa bulbos com os seus dourados olhos. Come o ovo do orvalho. Sabe que a lua tem gosto de vagalume. Para as margaridas. Precisa muito de sempre passear no chão. Aprende em antro e estrelas. Entendia o sapo, ainda estrelamente. Moscas são muito predominadas por ele. Em seu couro a manhã é sanguínea. Espera as falendas escorada em caules de pedra. Limboso é seu entardecer. Tem cios verdejantes em sua estagnação. No rosto a memória de um peixe. Da lama cria raízes e engole fiapos de sol. Meu Deus, fiapo de sol, que imagem linda. Fiapo de sol. Arranjos para assobio. Arranjos para assobio. Oferta. Arcado ser, eu sou o apogeu do chão. Deixa passar o meu estorvo, o meu trevo, a minha corcova, Senhor. Esse assobio vai para todas as pessoas pertencidas pelos astros. Serviços. Catar um por um os espinhos da água, restará nos homens uma telha de menos, respeitar e amar o puro traste em flor. Retrato de irmão. Capaz que era o Pedro. Era um ente resolvido entre vergôntia e largato. Todos que externam desterro sentavam nele. Sua voz era curva pela forma escura da boca. Voz de sótão com baratas luminosas. Dava sempre a impressão que estivesse saindo de um bueiro cheio de estátuas. Conforme o viver de um homem, seu ermo cede, encenava. Era a cara de um lepidóptero de pedra e tinha um modo de lua entrar em casa. Livro de pré-coisas. Não sei de que ano foi isso. Tudo, pois, que rasteja, partilha da terra. É Heráclito, mas vai ver que foi ele que inventou e atribuiu a Heráclito, que ele gostava de fazer essas coisas, atribuía a grandes autores algumas frases que ele inventava e ele dizia que era para
para ter um argumento de autoridade. Andava atrás das casas como um corgo urbano, entre latas podres e rães. Se no tranco do vento a lesma treme, no que sou de parede a mesma prega. Se no fundo da concha a lesma freme, aos refolhos da cama ela se agrega. Se nas abas da noite a lesma treva, no que em mim jaz de escuro ela se trava. Se no meio da náusea a lesma gosma, no que sofro de musgo a cuja lasma. Se no vinco da folha a lesma escuma, nas calçadas do poema a vaca empluma. Baratas glabras se fedem nas dobras. Aí é saber usar, né, a rima. O peixe cachorro. Era um peixe esquisito para cachorro. Cruza de lobisomem com tapera, filho de jacaré com cobra d'água, ou simplesmente cachorro da indumentos. Era muito esquisito para peixe, e para cachorro lhe faltava andaime, uma feição com boca de corimba e o traseiro arrumado para entrega. Se peixe, o rabo empresta ao liso campo um andar de moreias atravancada, sendo cachorro, não arranca a espada? Difícil de aceitar esse estrupício. Como um peixe, ainda que nade, para cachorro não cabe no possível. Guardador de águas. Eles enverdam gia nas auroras, são viventes de ermos, sujeitos que magnificam moscas e que oram devante uma procissão de formigas. São vezeiros de brenhas e gravanhas, são donos de natifúndios. Latifúndio é lugar em que osso de ovo, em que latas com verme emprenhados na boca, porém, o nada destes nadifúndios não alude ao infinito menor de ninguém, nem ao Néant de Sartre, e nem mesmo ao que dizem os dicionários, coisa que não existe. O nada nestes nadifúndios existe e se escreve com letra maiúscula. Se trata de um trastal, que pardais descansam larvas. Fez-se um relógio com o tempo enferrujado dentro, e uma concha com olho de osso que chora. Aqui o luar desova, insetos umedecem couros, os sapos batem palmas compridas. Aqui as palavras se esgarçam de lodo. O Guardião de Águas. Esse livro também é fantástico. Ele tem pertinência para a árvore. O pé vai se alargando, via de calangos, até ser raizame. Esse ente fala com águas, é rengo de voz e pernas, se esconde atrás das palavras como um perro. Formigas se mantimentam nas nódoas do seu casaco. De um turvo cheiro órfico, os caracóis o escurecem. Um livro o ensinou a não saber nada. Agora já sabe. Estrela encosta quase em sua boca descalça. 6 ou 13 coisas que eu aprendi sozinho. Tem 4 teorias de árvore que eu conheço. Primeiro, que arbusto de montura aguenta mais formiga. Segundo, que uma planta de borra produz frutos ardentes. Terceira, nas plantas que vingam por rachadura, lavram um poder mais lúbrico de antros. Quarta, que há nas árvores avulsa uma assimilação maior de horizonte. A água passa por uma frase e por mim, maceração de sílabas, inflexões, elipses, refegos. A boca desarruma os vocábulos na hora de falar e deixa os lânios na beira da voz. O rio atravessou um besouro pelo meio e uma falena. Era um besouro de âmbar, osco, e uma falena de ocaso. O besouro enfiou na falena seu aguilhão, que a trouxe para seu esconderijo. Depois esplendorou-a toda antes de comê-la. Uma chuva é íntima, se o homem a vê de uma parede umedecida de moscas. Se aparecem besouro nas folhagens, se as lagartixas se ficham nos espelhos, se as cigarras se perdem de amor pelas árvores, e o escuro se umedece em nosso corpo.
Que a palavra parede não seja símbolo de obstáculos à liberdade, nem de desejos reprimidos, nem de proibições na infância, etc. Essas coisas que acham os reveladores de arcanos mentais. Não. Parede que me seduz é de tijolo, adobe, proposto ao abdômen de uma casa. Eu tenho um gosto rasteiro de ir por reentrâncias, baixar em rachaduras de parede, por frentes, por gretas, com lascívia de era. Sobre o tijolo ser um lábio cego, tal um verme que iluminasse. Não tenho bens de acontecimento. O que não sei fazer, desconto nas palavras. Entesouro frases, por exemplo. Imagens são palavras que nos faltaram. Poesia é a ocupação da palavra pela imagem. Poesia é a ocupação da imagem pelo ser. Ai, frases de pensar. Pensar é uma pedreira. Estou sendo. Me acho em petição de lata. Frase encontrada no lixo. Concluindo, há pessoas que se compõem de atos, ruídos, retratos, outras de palavras. Poetas e tontos se compõem com palavras. Chove torto no vão das árvores, chove nos pássaros e nas pedras. O rio ficou em pé e me olha pelos vidros. Alcanço com as mãos o cheiro dos telhados. Crianças fugindo das águas se esconderam na casa. Baratas passeiam nas formas de bolo. A casa tem um dono em letras. Agora ele está pensando no silêncio líquido com que as águas escurecem as pedras. Um tordo avisou que é março. Alfama é uma palavra escura e de olhos baixos. Ela pode ser o gema de uma apagada existência. Só trolhas e andarilhos poderão achá-la. Palavras têm espessuras várias. Vou-lhes ao nu, ao fóssil, ao ouro que trazem da boca do chão. Andeis nas negras pedras de Alfama, errante e preso por uma fonte recôndita, sob aqueles sobrados sujos, fios arcanos em flor. Alfama, para mim que ele está falando do bairro de Alfama, em Lisboa, né? Aquele bairro maravilhoso que é Mouro, né? Feito pelos mouros, né? Que é muito lindo. Lisboa tem ainda muitos vestígios dos mouros. Eu sou o medo da lucidez. Choveu na palavra onde eu estava. Eu via a natureza como quem a veste. Eu me fechava com espumas, formigas vesúvias dormiam. Por baixo das trampas, peguei umas ideias com as mãos, como a peixes. Nem era muito que eu me arrumasse por versos. Aquele arame do horizonte que separava o morro do céu estava rubro. Um rengo estacionou entre duas frases, um descor, quase uma ilação do branco. Tinha o palo atormentado a hora. O pato dejetava liquidamente ali. Ele gostava de se comparar com coisas. Retrato de artista quando coisa. A maior riqueza do homem é sua incompletude. Nesse ponto, sou abastado. Palavras que me aceitam como sou, eu não aceito. Não aguento ser apenas um sujeito que abre portas, que puxa válvulas, que olha o relógio, que compra pão às 6 da tarde, que vai lá fora, que aponta lápis, que vê a uva, etc. Perdoai, mas eu preciso ser outros. Eu penso renovar o homem usando borboletas. Os deslimites da palavra. Ando muito completo de vazios. Meu órgão de morrer me predomina. Estou sem eternidade. Não posso mais saber quando amanheço ontem. Está rengo de mim o amanhecer. Ouço o tamanho oblíquo de uma folha, atrás do ocaso fervem os insetos. Enfiei o que pude. Dentro de um grilo, meu destino. Essas coisas me mudam para cisco. A minha independência tem algemas. Isso aí é os deslimites da palavra, é sobre a questão dos limites da liberdade, né?
A minha independência tem algemas. O apanhador de desperdício. Uso a palavra para compor meus silêncios. Não gosto das palavras fadigadas de informar. Dou mais respeito às que vivem de barriga no chão, tipo água pedra-sapo. Entendo bem o sotaque das águas. Dou respeito às coisas desimportantes e aos seres desimportantes. Prezo insetos mais que aviões. Prezo a velocidade das tartarugas mais que a dos mísseis. Tenho em mim um atraso de nascença. Eu fui aparelhado para gostar de passarinhos. Tenho abundância de ser feliz por isso. Meu quintal é maior do que o mundo. Sou um apanhador de desperdícios. Amo os restos, como as boas moscas queria que a minha voz tivesse formato de canto. Porque eu não sou da informática, eu sou da invencionática. Só uso a palavra para compor meus silêncios. Difícil fotografar o silêncio. Difícil fotografar o silêncio, entretanto, tentei. Eu conto madrugada. A minha ideia estava morta. Não se via ou ouvia um barulho. Ninguém passava entre as casas. Eu estava saindo de uma festa, era quase 4 da manhã. E eu, o silêncio pela rua, carregando um bêbado. Preparei minha máquina. O silêncio era um carregador. Estava carregando bêbado. Fotografei esse carregador. Tive outras visões. Naquela madrugada, preparei minha máquina de novo. Tinha um perfume de jasmim no beiral do sobrado. Fotografei o perfume. Vi uma lesma pregada na existência mais do que na pedra. Fotografei a existência dela. Vi ainda um azul perdão no olho de um mendigo. Fotografei o perdão. Olhei uma paisagem velha a desabar sobre uma casa. Fotografei o sobre. Foi difícil fotografar o sobre. Por fim eu enxerguei. A nuvem de calça representou para mim que ela andava na aldeia, de braços com Mayakovsky, seu criador. Fotografei a nuvem de calça. E o poeta, ninguém, outro poeta no mundo faria uma roupa mais justa para cobrir sua noiva. A foto saiu legal. O livro sobre nada. É mais fácil fazer da tolice um regalo do que da sensatez. Tudo que não inventa é falso. Há muitas maneiras sérias de não dizer nada, mas só a poesia é verdadeira, tem mais presença em mim. O que me falta, o melhor jeito que achei para me conhecer, foi fazer do contrário. Sou muito preparado de conflitos. Não pode haver ausência de boca nas palavras, nenhuma fica desamparada. O meu amanhecer vai ser de noite. Melhor que nomear é aludir. Verso não precisa da noção. O que sustenta a encantação é um verso além do ritmo. É o ilogismo. Meu avesso é mais visível do que um poste. Sabe o que adivinha para ter mais certeza. Tenho que me saber de imperfeições. A inércia é meu ato principal. Não saio de dentro. Eu não saio de dentro de mim nem para pescar sabedoria. Pode ser que seja estar uma árvore. Estilo é um modelo anormal de expressão, é estigma. Peixe não tem honras nem horizontes. Sempre que desejo contar alguma coisa, não faço nada. Mas quando não desejo contar nada, faço poesia. Eu queria ser lido pelas pedras. As palavras me escondem sem cuidado. Onde eu não estou, as palavras me acham. Há histórias tão verdadeiras que às vezes parece que são inventadas. Uma palavra abriu o roupão para mim. Ela deseja que eu seja a terapia literária, que consiste em desarrumar a linguagem, a ponto que ela expressa nossos mais fundos desejos. Quero a palavra que sirva na boca dos passarinhos. Essa tarefa de cessar é que puxa minhas frases para antes de mim. Ateu é uma pessoa capaz de provar cientificamente que não é nada. Só se comparar aos santos. Os santos querem ser os vermes de Deus. Melhor para chegar a nada é descobrir a verdade. O artista é erro da natureza. Beethoven foi um erro perfeito. Por pudor, sou impuro.
O branco me corrompe. Não gosto de palavra acostumada. A minha diferença é sempre menos. Palavra poética tem que chega. E tem que chegar ao grau de brinquedo para ser sério. Não preciso do fim para chegar. Do lugar onde estou, já fui embora. Então, e para terminar, tratado geral da grandeza do infinito. A poesia está guardada nas palavras. É tudo que eu sei. Meu fado é o de não saber quase tudo. Sobre o nada eu tenho profundidades. Não tenho conexões com a realidade. Poderoso para mim não é aquela que descobre ouro. Para mim, poderoso é aquele que descobre as insignificâncias do mundo e as nossas. Por essa pequena sentença me elogiaram de imbecil. Fiquei emocionado. Sou fraco para elogios. Que maravilha, né? Fantástico. Então, deixo essa para vocês. Muito obrigada. Boa noite. Não percam o documentário sobre ele, contando as histórias da poesia dele, é maravilhoso.